Vai lá que dá certo. Olha aí, já roubou a primeira. Vamos aí no primeiro balanço, Pietra. Vai com calma, Pietra. Vai fazer um desfile, na verdade, né, Pietra? Vamos lá. Pelo jeito, pela cara da prendinha, deve ter uns 4 anos. Deve ter uns 4, 5 anos essa prendinha. Vai com calma, Pietra. Não pode ser nada. Olha aí, o povo já está te aplaudindo, Pietra. Você já é campeão, Pietra, no teu coração, com certeza. Cada um que está aqui se emociona em ver. E reparem quando ela for na frente de vocês. Reparem o tamanho da prendinha, Pietra. É a primeira região tradicionalista dando uma demonstração também que o mais importante dessa hora não é ser campeão, e sim incentivar, e sim trazer aí o futuro do nosso rei. Olha aí que beleza, Pietra! Que beleza, Pietra! Vem com calma, Pietra! Vem com calma, se nesse ano você não for campeão, não levar troféu, ano que vem, no outro ano, tem muitas e muitas festas campeãs por diante. Vai com calma! Pitizinho preto, meu pai bueno, bem calminho. Esse pitizinho, rapaz, homem do céu, não tem dinheiro que pague para os pais, com certeza. Vamos lá, Pietra, vai fazendo a volta, vai fazendo aí, encerrando a tua prova, vai com calma, Pietra, que vai dar certo. Vai dar certo, certo assim. Primeira região tradicionalista, já vai encerrando a costura, vai chegar agora no meio, vai na rádio, olha que ela toca o cavalo, olha que calma, que isso. Cinco aninho, um abraço a você, Pietra. Pietra, você que merecia, as duas últimas prendinhas merecia aplaudir o povo. Que lindo esse povo. Sabrina, deve ser Micael. Sabrina Micael, aí vem da primeira região tradicionalista, agora já.